Carla seria uma mercenária falsa profeta, o vídeo que está viralizando nas redes sociais vai nos mostrar algo incrível e ao mesmo tempo terrível sobre a cantora Bruna Carla. O que eu quero trazer para você aqui hoje, que é lamentável. Nós estamos vivendo um tempo onde cada vez mais se vê os evangélicos, os cantores envolvidos em polêmicas terríveis. O que você vai ver aqui? A cantora Bruna Carla está sendo cancelada por muitos devido esse acontecimento. Tá sério o que eu vou te mostrar aqui. Acredito que você ainda não viu, mas a partir desse vídeo haverá vários outros vídeos mostrando essa realidade. Incrível como os cantores de hoje, os pastores de hoje, estão perdendo a vergonha da cara, estão perdendo a moral de crente. Mas antes de trazer essa notícia aqui, seja bem-vindo, a sua presença aqui é um prazer. Eu quero deixar um desafio aqui, esse vídeo tem que bater 2.000 likes, e para isso você vai ver que se ainda não tiver em 2.000 likes, você vai dar seu like aí para ajudar, porque quando você dá o like, o YouTube entende que você gostou do vídeo e recomenda o vídeo para outras pessoas. E ultimamente o YouTube derrubou vídeo de muitas pessoas e eu conto com a sua ajuda. Lembrando a vocês que desejam fazer aquela renda extra, veja esse vídeo aqui. Atenção, agora para isso aqui, me conta uma coisa, você conhece a Shopee, a Magalu e a Amazon? Sabia que estes sites e muitos outros pagam de 100 a 200 por dia para você trabalhar de casa apenas com o seu celular? Isso mesmo, meu irmão. Ed Fernandes descobriu como trabalhar com esses e muitos outros sites de maneira honesta e segura. Para você ter ideia, ele tem feito mais de R$5.000 por mês só com esse site e, além disso, também tem ajudado a pessoas a mudarem de vida com essa forma de trabalho online. Esses são os resultados de algumas das pessoas. Então, pensando em ajudar vocês também, eu falei com o irmão Ed e perguntei se ele podia direcionar vocês também começarem a fazer uma renda extra o mais rápido possível, usando apenas o celular da sua casa, e ele me disse que consegue te dar um mini curso gratuito que vai te mostrar tudo como funciona. Para você receber o mini curso gratuito, só chamar o irmão Ed no WhatsApp que ele vai te responder e enviar o mini curso gratuito para você. O link do WhatsApp dele está aqui na descrição e no primeiro comentário fixado. É só clicar que vai abrir direto uma conversa com ele no WhatsApp. Pode chamar agora que ele tá online respondendo todo mundo, sério, gente. Aproveita essa oportunidade porque é a resposta de Deus para a sua vida financeira, então. Corre lá e não deixe essa oportunidade. Pois bem, de 5 a 10 mil reais todos os meses. Um mini curso grátis para você aqui no primeiro comentário fixado. Um mini curso grátis. É 100% seguro, 100% garantido. Não é jogo de azar, não é tigrinho, não é nada disso. É trabalhando. Ganhe esse mini curso e aprenda como fazer. Dito isso, vamos ao vídeo de hoje. Bruna Carla, uma cantora renomada no país, no Brasil. Uma grande cantora, na verdade. E como uma grande cantora, também se tornou uma grande artista do gospel. É isso que todos, ou a maioria dos cantores hoje são, artista do gospel. E o que aconteceu de tão polêmico aí, que eu estou falando, que está gerando críticas para a cantora Bruna Carla? Bruna Carla foi contratada para estar cantando o dia 30 agora, em Belo Horizonte, no show da cidade aí, aonde ela cobrou 150 mil reais, segundo informações do site. Não sou eu que estou inventando esse número aqui. É informações que estão aí no site, inclusive no Fuxico, você pode olhar lá e você verá 150 mil reais para você ouvir uma hora de Bruna Carla cantando. Eu não pagaria 10 mil reais para ouvir Bruna Carla. Mas isso tem levantado o questionamento: seria ela falsa profeta, mercenária? O que que é a Bruna Carla? Se você for olhar a luz bíblica chama essas pessoas que cobram caríssimos ou que cobram alguma coisa para pregar o evangelho, anunciar o evangelho, de mercenários. Porém, algumas pessoas irão dizer: mas a Bruna Carla tem uma equipe, tem a banda para pagar, tem os empresários, tem isso, aquilo. Verdade. Eu concordo com isso. Ela tem que pagar essas pessoas, então ela tem que cobrar, sim, um cachê. E é isso, porque ela se tornou um artista gospel. E artista tem que pagar os seus funcionários.
tem que pagar banda, tem que pagar música, tem que pagar. Então ela não tem, ela não vai tirar dinheiro de outro lugar a não ser da música. Então sim, ela vai cobrar. Infelizmente, ela é artista e isso vai acontecer. Virou artista gospel, pronto, não tem como fugir. Ela tem banda para pagar, ela tem empresários, ela tem toda uma equipe que ela tem que manter. Ela é uma artista gospel. Nós temos que entender isso. Ela não está errada em cobrar X para poder cantar, nem na prefeitura, nem na igreja. Apesar que a Bíblia chama de mercenário, mas ela tem toda uma equipe para poder manter. E o que que tem errado então nessa história? A prefeitura. É, a prefeitura. Porque se você for olhar, a prefeitura faz isso com o quê? Com dinheiro público. Aí convida esses cantores igual Luan Santana, Gustavo Lima, entre outros, e paga milhões para esses cantores. Os cantores, quando são evangélicos, 100 mil, 150 mil. E quanto mais famoso, mais caro é o show na prefeitura, ou show pela prefeitura. E aí você pode ver que a situação da cidade, as situações dos bairros onde acontecem esses grandes shows, a situação da saúde é precária. Fila do SUS de 3 dias ou mais. Você vai no postinho pegar um remédio porque você não tem dinheiro e vai lá pegar um remédio de graça. Não tem remédio, às vezes não tem nem dipirona no postinho. Mas a festa da cidade tem dia para pagar 150 mil para o cantor, 700 mil para o outro e por aí vai. A minha crítica aqui não é tanto para a cantora Bruna Carla, porque ela, como artista, ela tem que manter os seus funcionários. Agora, a prefeitura, eles fazem do nosso dinheiro, do dinheiro público, o que eles bem pretendem fazer. Mas não cuida da saúde, não cuida da pavimentação, não cuida da educação, não cuida de nada disso. Mas tá em dia chamar o Eduardo Costa, Gustavo Lima, Luan Santana, quando é gospel, Fernandinho, Anderson Freire, Bruna Carla, entre outros cantores por aí que eu não vou lembrar agora, mas tudo isso pagando centenas, dezenas e milhares de reais aí, e tá tudo bem. Mas no postinho de saúde não tem remédio, tá faltando tudo. E aí, qual é a sua opinião sobre isso? A Bruna Carla tá certa ou errada? A prefeitura é mais errada do que esses cantores? Ou estão todos errados? Comente aqui. Errada é quem cobra? Errado é quem paga ou são todos errados? Comente aqui.